Fala aí, galera, Kickstream Gamer. E hoje a gente vai fazer um unboxing dessa lata aqui do Pikachu X que eu avisei no último vídeo que ia ter um unboxing. Então vamos abrir o Buster aqui da Turbo Colisão, que eu comprei um Buster separado. Aqui tem o Staryu, um Pentel, um Slowbro e um Ferrothorn. Só isso. Veio carta ruim. Eu quero abrir isso aqui. Olha, essa vem o Pikachu X. Desculpa aí, eu acho que tem luz aqui demais ou barulho, porque eu tô no Mac aqui. Aí aqui tem o Dialga, o Rashman, o Arceus, o Kyurem branco e o Latios e o Pikachu X. Aí. Nossa, tá difícil aqui. Aqui, abri. Aí vem o Pikachu aqui, X. Ele vem grudado aqui. Nossa. Tem uma bagunça aqui, velho. Que lindo esse Pikachu aqui. Até que ele é bem forte. Tem o Kyurem branco, o Dialga, o Rashman, o Latios, véi, esse Arceus não sai. E o Arceus que é o mais fraco. Quem diria que o Arceus é mais fraco que o Pikachu aqui. Então eu vou abrir o primeiro Buster da Turbo Colisão. Veio um Duclet, um Trubbish, um Shellder, uma poção, um Greninja, esse aqui vem o Drowsy, calma aí, Toad, Benleaf, Pângaro, aí tem mais 3 Busters aqui, Mega Hera. Tem o Trapinch, Buzzle, outro Machamp, esse aqui vem um Cubbichu, um Shelmet, um Golett, um Poliwhirl, um Watchog. E vamos abrir o último Buster, o Greninja. O Clefairy, Espurr, o Shinx, esse cara, o Hypno. Ai, só. Não vem nada de bom. E vocês gostaram?